É como um beijo com gosto de vodka, porque aprende cedo a fugir da lógica. Ter como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística, deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva em que a lama atrapalhava e o sol insistia em brilhar? A vida amedrontava mais do que a viela escura, mas me provocar loucura é só mais uma dádiva.